Porque o senhor fala como se no governo do PSDB nunca tivesse havido corrupção, quando na realidade nós sabemos que o PSDB foi o precursor do Mensalão, com o seu correligionário e conterrâneo Eduardo Azeredo. E o PT deu continuidade a essa prática de aparelhamento do Estado que o PSDB já havia implementado durante o governo Fernando Henrique. Também foi público e notória a corrupção que ocorreu durante o processo de compra da reeleição, do mandato, da possibilidade de reeleição do então presidente Fernando Henrique Cardoso, amplamente divulgada pela mídia. Também foi público e notório o processo de corrupção nas empresas públicas que foram privatizadas, num processo que ficou conhecido como privataria tucana. Então, o senhor, candidato Aécio, falando do PT, é como o sujo falando do mal lavado, porque o senhor é de um partido que tem promovido a corrupção, que tem, inclusive, se beneficiado dos financiamentos de campanha da mesma forma como o PT da candidata Dilma e o PSB da candidata Marina. As empreiteiras que fizeram o escândalo de corrupção da Petrobras são as mesmas empreiteiras que financiam a sua campanha, financiam a campanha da Dilma, financiam a campanha da Marina. As mesmas também que realizaram as obras superfaturadas da Copa, inclusive aquela que desabou lá em Belo Horizonte. E que, com certeza, estão lá naquelas empreiteiras os seus amigos, porque o senhor é um dos políticos que tem vinculação com esses segmentos mais parasitários da política nacional. Então, fale do PT, mas fale do seu partido também, porque o PT, lamentavelmente, cedeu para o mesmo modo de fazer política que o Fernando Henrique desenvolveu no seu governo. Em primeiro lugar, que saudar o retorno da candidata Luciana Genro às suas origens, atuando aqui como linha auxiliar do PT. Com todo respeito, linha auxiliar do PT, uma ova, candidato Aécio, porque o PT aprendeu com o senhor, aprendeu com o seu partido. O mensalão do PT foi iniciado no governo do PSDB. E o senhor não tem resposta para debater comigo sobre corrupção, até porque o senhor foi protagonista de um dos últimos escândalos. Antes deste da Petrobras, porque um escândalo é abafado pelo outro, o senhor foi o protagonista do escândalo do aeroporto, onde o senhor utilizou o dinheiro público para construir um aeroporto nas fazendas próximas das fazendas da sua família e, inclusive, entregou a chave para o seu tio. Então, o senhor é tão fanático das privatizações, que consegue privatizar um aeroporto e entregar para a sua própria família. E tão fanático da corrupção, que consegue utilizar dinheiro público para construir um aeroporto beneficiando exclusivamente a sua família. É realmente escandaloso o que o PSDB faz no Brasil.